Olá, bom dia a todos. Agradecer a presença de todos aqui. Fico tão feliz de ver meus amigos mediadores presentes nessa perspectiva nova, nesse avanço da mediação. Meu nome é Cláudia, sou do NUPEMEC, também aqui faço parte do Fórum da Emerge. Queria saudar a todos em nome do desembargador César Cury, que estará presente aqui mais tarde, tá? Com vocês, teve um imprevisto e não pôde estar aqui na abertura, mas abraçando a todos, como é da mediação, passo logo a palavra ao nosso doutor Duval Halley, que vai conduzir os trabalhos essa manhã. Bom dia para todos. Me chamo Duval Halley, sou juiz de direito aposentado, sou membro do Conselho Consultivo do Fundo do nosso NUPEMEC e também mediador judicial. E, a pedido do doutor desembargador César, da doutora Cláudia, me convidaram para eu fazer essa apresentação em razão de impedimento temporal do desembargador César Cury. O assunto hoje é muito interessante, porque dentro desse fórum é um ambiente, um local adequado para a discussão desses métodos alternativos de soluções de conflitos, que está muito em voga e que necessitamos cada vez mais desenvolver essas ideias e concretizá-las. O tema hoje principal desse encontro trata-se do provimento número 67, do Conselho Nacional de Justiça, que disciplina a atividade cartorial no exercício da mediação e da conciliação, conforme o caso. É de ver que a lei que disciplinou a mediação no Brasil, a Lei 13.140, no artigo 42, essa lei prevê que essa função, que a mediação é uma função, ela pode ser exercida também pelos cartórios. Como este assunto não estava disciplinado, o CNJ complementou essa norma através do provimento, que estipula diretrizes gerais para o exercício da mediação pelos cartórios. E o próprio provimento também delega às corregedorias estaduais e do Distrito Federal para que cada uma possa, através de outros provimentos, particularizar essa atividade em razão da necessidade e realidade local de cada cidade, de cada município. Muito bem. Eu só, antes de apresentar a palestrante, a doutora Patrícia, eu queria chamar a atenção somente para duas questões importantes. Na verdade, o projeto da mediação, ele nasce com o Conselho Nacional da Justiça, quando editou a Resolução 125, instituiu uma política pública de solução de conflitos para o Brasil. Evidentemente, quando falamos em política pública, há dois conceitos importantes. Quer dizer, existe, na verdade, a criação da política pública como uma recomendação, como uma orientação, na primeira parte. E a segunda parte é a implantação dessa política através de ações concretas para que se possa dar solução ao problema público, objeto da política pública. Esse é um conceito amplo de política pública.
E, evidentemente, que quando o Estado, através de seus órgãos, institui uma política pública, essa política ela tem que ser implementada e realizada não apenas pelo poder público, porque se o problema já estivesse adequadamente solucionado, não haveria nem necessidade de se falar em política pública, né? Então, não haveria necessidade de se buscar um outro mecanismo de solução desse problema. Evidentemente que o problema só será resolvido, o problema público, objeto da política pública, exige a participação de todos, de atores públicos e atores privados, o Estado, a sociedade, diversos segmentos da sociedade, dependendo da natureza do problema, vai atender a essa chamada. E é exatamente o que nós estamos hoje e vamos ouvir a palestra rica da doutora Trícia, no sentido de que os cartórios vão passar a desenvolver essa atividade de forma voluntária, né, mas que possui uma importância social muito importante, porque os cartórios eles constituem uma rede de interação. Existem no Brasil 13.550 cartórios distribuídos no nosso Brasil, no nosso território, em todos os estados, e diversos municípios, em rincões que ninguém chega, mas que o cartório, sobretudo de registro civil, de pessoas naturais, é algo que está sempre situado em lugares mais longínquos do país, mas nós vamos encontrar um oficial, um tabelião, para resolver seus problemas. Então, esse trabalho vai ser capilar, né? E os cartórios precisam ter consciência desse desafio, aderirem a essa ideia, a essa política, para que possam efetivamente colaborar para a solução do grave problema do Poder Judiciário brasileiro. Nós temos muito litígio, nós temos mais de 100 milhões de processos em andamento e os juízes, por mais que trabalhem e sejam efetivos no seu dia a dia, não conseguem debelar todo esse problema, essa questão que nós convivemos. Na verdade, temos 200 milhões de habitantes e praticamente a cada 2 habitantes tem um processo judicial em andamento. Quer dizer, é um volume de litígio imenso. A política pública ela visa também a paz social, né? A pacificação do ser humano, né? A maneira de ele entender e compreender que vive em sociedade e que precisa encontrar outros meios para superar os desencontros, as divergências, de forma a que a justiça seja mais efetiva. Bem, concluindo essa pequena apresentação do tema, eu quero destacar o currículo da doutora Trícia Navarro Xavier Cabral, juíza de direito do Tribunal de Justiça do Espírito Santo, membro da comissão acadêmica do FONAMEC, doutora em direito processual pela UERJ, mestre em Direito Processual pela Universidade Federal do Espírito Santo, pós-doutoranda em Direito Processual pela Universidade de São Paulo, membro efetivo do Instituto Brasileiro de Direito Processual. Assim, destacando também a presença dos demais membros da mesa, doutor Marcelo Fabião, doutora Cristiane Maria, ambos notários, registradores,
doutora Cláudia Ferreira, diretora do NUPEMEC, e assim dou a palavra à doutora Trícia Navarro para que possa fazer a sua palestra. Por favor. Olá, bom dia a todos. Queria inicialmente agradecer imensamente o convite da Emerge de estar presente aqui nessa mesa, nessa seleta mesa, para a gente tratar um pouquinho dessa novidade que é a conciliação e a mediação perante os serviços extrajudiciais. Queria cumprimentar todos os presentes aqui na mesa, agradecer a presença dos senhores, dizer que é sempre uma alegria estar tratando da mediação e da conciliação, especialmente no âmbito do Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, que foi onde eu fiz o meu curso de mediação judicial. Foi aqui, eu tenho muito orgulho de falar isso, então é sempre uma grande honra voltar aqui para tratar desse tema. Bem, esse provimento 67 de 2018, agora de março, né, de 2018, ele veio numa sequência de atos legislativos envolvendo essa política nacional de tratamento adequado de conflitos iniciada pelo CNJ em 2010. Nós tivemos em 2010 a resolução 125, né, que tratou dessa política, que instituiu essa política, inclusive trazendo para o âmbito do Poder Judiciário a responsabilidade por também implementar essa política. E, a partir daí, essa resolução acabou inspirando a reforma do Código de Processo Civil, que teve a sua conclusão em 2015, a Lei de Mediação, que foi também concluída em 2015, e, para finalizar, nós tivemos ainda a Lei de Arbitragem, que também finalizou em 2015, formando, assim, um microsistema de meios adequados de solução de conflitos. A partir daí, vários outros atos normativos foram pensados. Em relação à parte extrajudicial, tem um ato em tramitação no Congresso pouco conhecido, que é uma PEC, deixa eu ver o número aqui, a PEC 108 de 2005, que trata dos meios extrajudiciais de solução de conflitos como um direito fundamental. Ou seja, a par da solução de conflitos no âmbito do Poder Judiciário, nós estamos cada vez mais implementando essas modalidades de solução de conflitos no âmbito extrajudicial. E talvez esse âmbito extrajudicial seja muito mais importante de ser implementado e de forma correta do que no âmbito judicial, que já tem, de certa forma, uma história, né, de resolução de conflitos, inclusive incluindo a conciliação. Mediação é um pouco mais nova, mas a conciliação já é de conhecimento da esfera judicial. Então, esse provimento ele veio a partir de duas dúvidas que chegaram ao STJ, ao CNJ. A primeira era se os notários e os registradores poderiam fazer a conciliação e a mediação no âmbito judicial. Essa foi uma primeira consulta gerada em 2016. A segunda consulta foi o seguinte: se os cartórios efetivamente poderiam oferecer os serviços de conciliação e mediação. O que o CNJ decidiu? Em relação à primeira pergunta, ao primeiro questionamento, se os notários e os registradores poderiam ser conciliadores ou mediadores voluntários perante o Tribunal de Justiça, que não haveria qualquer óbice. Mas, em relação aos cartórios oferecerem a mediação e a conciliação, isso dependeria de uma outra regulamentação padronizando o procedimento nos cartórios no Brasil inteiro. E essa regulamentação foi justamente o provimento 67 de 2008, que veio para trazer uma certa segurança jurídica, principalmente para os consumidores desse tipo de serviço. Então, esse provimento, com 42 artigos, ele, na verdade, ele tenta conjugar o que estava estabelecido na Resolução 125, essa política nacional, e também com o que estava estabelecido na Lei de Mediação, que, no artigo 42, já trazia a possibilidade das serventias extrajudiciais oferecerem os serviços de mediação e de conciliação. E essa regulamentação, então, de um modo geral, ela é muito bem-vinda.
A minha primeira impressão foi que é uma regulamentação muito bem produzida, mas, como qualquer ato legislativo, a gente sempre tem algumas dúvidas, a gente sempre fica com alguma expectativa de que ainda possa ser melhorado, e, na prática, a gente acaba tendo também alguns questionamentos sobre a viabilidade ou até mesmo sobre a logística da implementação desse serviço. Então, eu anotei aqui alguns pontos que eu acho que a gente precisa pensar, não só para esclarecer, mas como também para a gente tentar amadurecer o assunto para que os cartórios comecem a implantar de forma segura. E a gente está num momento também de regulamentação pelas corregedorias e pelos NUPEMEX. Então, por isso que essa discussão nesse momento, para o amadurecimento do que está estabelecido nesse provimento, é extremamente importante para que haja também uma padronização nesses provimentos que vão ser feitos a partir de agora no Brasil todo. A primeira questão, então, é relacionada a essa regulamentação que está prevista no artigo 4º, que vai ficar em cargo do NUPEMEC e das corregedorias. E aí eu já me adiantei que o ideal, esse, na verdade, é um trabalho que tem sido feito pelo FUNAMEC, de tentar fazer com que os estados se comuniquem para que essa regulamentação saia minimamente padronizada, para que haja assim, uma política institucional uniforme, para que não fique cada estado regulamentando de uma forma, tendo procedimentos Porque o artigo ele traz o seguinte, que a corregedoria ficará com o encargo de fazer a autorização e a fiscalização e a publicidade. E a questão que surge é o seguinte, olha, mas o artigo 4º diz que o processo de autorização será regulamentado pelos núcleos e pelos NUPEMEX. Então, a dúvida que surge é a seguinte, a autorização para funcionar, os cartórios, eu quero uma autorização para funcionar, ele precisa de uma autorização conjunta da corregedoria e do NUPEMEC, ou seria só a corregedoria o órgão responsável por fornecer essa autorização? Na minha compreensão, seria só a corregedoria. Por quê? Porque é o órgão que os cartórios estão subordinados. Então, para fins de autorização de funcionamento, inclusive a lei prevê que é na corregedoria que ficará disponível os cartórios que estão no site da corregedoria que ficará disponível os cartórios que estão com essa autorização, é ela a única responsável por fornecer essa autorização aos cartórios. E a regulamentação sobre o procedimento? Não, a regulamentação sobre o procedimento precisa ser realmente um ato conjunto entre a corregedoria e entre o NUPEMEC. Então, a lei, na minha compreensão, estabeleceu as seguintes competências, as atribuições. A corregedoria, ela ficará responsável pela autorização dos cartórios, pela fiscalização e pela publicidade. O NUPEMEC, ele ficará responsável pelo cadastro dos conciliadores e dos mediadores e também vai ser quem vai efetivamente oferecer a formação, a capacitação, né, os dados estatísticos e a avaliação também desses facilitadores. E o SEJUSC vai ficar responsável, como órgão de execução do NUPEMEC, vai ficar responsável pela fiscalização dos procedimentos de conciliação e execução. Então, pela lei, por esse ato normativo, é assim que eu compreendo a distribuição de atribuições entre esses órgãos que complementam esse trabalho desse provimento 67. Outra questão do provimento, a questão da capacitação, que eles exigem que sejam nos moldes do CNJ, com aperfeiçoamento a cada 2 anos. Diversos estados já estão criando turmas específicas, eu não sei se aqui no Rio já tem turmas específicas de notários.
3 turmas. No Espírito Santo também já estamos concluindo a primeira turma, e isso tem sido alvo de bastante interesse em todos os estados, eu acredito. A capacitação vai ser por esse ato normativo, vai ser custeada pelos cartórios, e vai existir uma relação específica de facilitadores formados pelos cartórios. Aqui é um ponto que também a gente tem que pensar como que isso vai ser na prática diante de alguns questionamentos que podem surgir. Então, imagina, cada cartório pode ter 5 pessoas devidamente capacitadas que serão cadastradas no NOPEMEC para oferecer a conciliação e a mediação. Mas e os cartórios que não tiverem oferecendo esse serviço? Não tiverem, na verdade, eles querem oferecer, mas eles não têm esses facilitadores. Eles podem ter a autorização para funcionar e podem utilizar os facilitadores de outro cartório? Eles podem utilizar os mediadores cadastrados no Tribunal de Justiça? Ou cada cartório vai ter que utilizar somente os facilitadores que estão registrados naquele cartório, que foram designados daquele cartório para fazer o curso de mediação e capacitação no NOPEMEC? Essa é uma questão que eu deixo para a doutora Cláudia, para a doutora Cristiane, que estão responsáveis pela regulamentação, pela minuta de regulamentação. Elas vão ter que ter um pouco de atenção a isso, porque isso é um questionamento que provavelmente pode existir. As partes podem se utilizar do serviço cartorário, mas levarem um facilitador de sua escolha? Essa é uma outra questão que a gente também vai ter que pensar no momento de regulamentação. Um quarto ponto, os princípios. O provimento 67 foi muito feliz em reforçar a necessidade de observância dos princípios atinentes à conciliação e da mediação. Então, quando a gente fala nos princípios, a gente tem que pensar na resolução 125 do CNJ, a gente tem que pensar na lei de mediação, e a gente tem que também lembrar do anexo da resolução 125, que trata do código de ética dos conciliadores e dos mediadores, que é um anexo que às vezes é um pouco esquecido e que ele trata bem detalhadamente dos princípios atinentes à conciliação e à mediação. Ele, inclusive, conceitua esses princípios, alguns princípios, inclusive, é um regulamento mais amplo, que ele prevê princípios que não estão no Código de Processo Civil e nem na Lei de Mediação, e que também todos os conciliadores e mediadores têm que estar atentos a esse anexo 3 da Resolução 125, que veio da emenda número 2 de 2016. Um quinto ponto, e aí a gente já começa num momento dramático dos nossos questionamentos. O artigo 10 fala que pode ser parte como requerente ou como requerido da conciliação e da mediação pessoa capaz, pessoa absolutamente capaz, pessoa jurídica e entes despersonalizados. E aí, em seguida, nós temos no artigo 12, que trata da abrangência da conciliação e da mediação, e fala que pode tratar de direitos disponíveis ou indisponíveis, mas transigíveis, pode tratar sobre parte do conflito ou totalmente do conflito, e também as partes, diz que as partes podem optar por transformar aquela conciliação ou aquela mediação extrajudicial em título judicial mediante a homologação do juiz. Bom, qual é o questionamento que está existindo em relação à abrangência desse serviço de conciliação e mediação pelos cartórios? Quando o artigo 10 fala em pessoa capaz, imediatamente vem uma restrição de menores poderem participar como requerente ou requerido de uma mediação, uma conciliação no âmbito das serventias extrajudiciais, imediatamente. E nós temos que lembrar ainda que tem uma decisão do CNJ, que eu acho que, eu não sei se foi de 2007 ou de 2010,
que ele proibiu os cartórios de fazerem divórcio se a mulher estiver grávida. O que, que é isso? É uma necessidade de proteção do Estado a pessoas, a situações de vulnerabilidade. Então, essa sempre foi a lógica do nosso sistema jurídico como um todo. Acontece que, com a lei de mediação, com o novo Código de Processo Civil, nós tivemos uma grande abertura no nosso sistema para a consensualidade. E alguns dogmas começaram a ser quebrados, inclusive esse da possibilidade de formular acordos envolvendo direitos indisponíveis, mas transigíveis. Então, quando a gente lê esse artigo 10, falando que as partes devem ser maiores e absolutamente capazes, o que, que a gente imagina? Não pode ter requerimento envolvendo menores. Eu, inclusive, fiz um artigo no Conjur, tratando desse tema, foi um artigo que saiu 4 ou 5 dias depois desse ato normativo, que eu já estava esperando esse ato normativo do CNJ, eu falei, não pode, porque o artigo 10 ele trata especificamente pessoas capazes, maiores, absolutamente capazes. Ocorre que isso vai absolutamente de encontro com toda a abrangência que todos esses atos normativos que eu falei previamente, eles querem dar ao tratamento da conciliação e da mediação. Então, veja, se a gente tira dos cartórios a possibilidade de fazer requerimentos envolvendo menores, o que mais sobra para os cartórios fazerem em relação aos direitos indisponíveis, mas transigíveis? Acordos envolvendo a administração pública? Acho pouco provável. Acordos envolvendo direito tutelas coletivas? Também acho pouco provável. Então, essa é uma situação que vai ter que ser revista. Porque ou o provimento ele permite que os cartórios façam acordos envolvendo direitos indisponíveis, mas transigíveis, e, nesse caso, poderia ser incluída a figura do menor, desde que devidamente representado e assistido, ou... aí, nesse caso, teria que fazer uma retificação da pessoa capaz, do artigo 10, da pessoa capaz, absolutamente capaz, ou então vai esvaziar por completo a possibilidade de os cartórios fazerem conciliação e mediação em direitos indisponíveis, mas transigíveis. Então, esse é um fator de política legislativa que vai ter que ser equacionado, porque isso vai esvaziar a possibilidade dos cartórios. Porque, veja, a proteção estatal que existe por lei é absolutamente, principalmente no nosso país, é absolutamente legítima, a proteção estatal a menores, a adolescentes, a idosos. O que a lei exige é que haja o quê? Uma chancela judicial para que haja um controle disso, mediante a oitiva do Ministério Público e mediante a homologação do juiz, que pode, inclusive, dependendo do caso, não homologar, se ele entender que está tendo algum tipo de prejuízo para o menor, por exemplo. Agora, o próprio provimento, a própria lei de mediação e o provimento, eles estabelecem que, no caso de conflitos envolvendo direitos indisponíveis, mas transigíveis, vai ser obrigatória a remessa para o juízo competente para fins de oitiva de Ministério Público e para fins de homologação judicial. Então, qual é o prejuízo de envolver os menores ou adolescentes nas mediações no âmbito dos serviços extrajudiciais? Isso já não ocorre hoje no âmbito do SEJUSC? A ideia não é você ampliar, como o professor Duval falou, a rede de oferta desses serviços? A gente não vai estar num ambiente onde a corregedoria e o NUPEMEC e o SEJUSC vão controlar o procedimento? Então, qual seria a dificuldade em se admitir que também os conflitos envolvendo menores seja feita a parte
do acordo perante os mediadores cadastrados nas serventias e depois isso seja passado pelo crivo do judiciário para fins de controle, fiscalização e de chancela judicial. Então, isso é uma questão que vai ter que ser pensada. Eu não sei se isso vai necessitar de uma nova provocação ao CNJ, para que ele pelo menos esclareça o que vai preponderar nesse provimento, se é o artigo 10, que fala das partes absolutamente capazes, ou se é o artigo 12, que fala da possibilidade dos acordos envolverem direitos indisponíveis, mas transigíveis. Talvez tenha que partir para essa consulta, porque eu acredito que, quando isso começar efetivamente, quando a gente começar a ter isso na prática, essas dúvidas vão ser muito recorrentes. Muito recorrentes. Então, esse é um ponto que eu deixo para os debates. Uma outra questão. O requerimento. O provimento fala do requerimento de conciliação e mediação. Então, ele estabelece que tem que ter um formulário. E uma outra questão extremamente relevante, extremamente útil, que ele fala que a comunicação pode ser requerida por qualquer meio. A resolução foi muito feliz em trazer, em alguns momentos, algumas possibilidades que o novo Código de Comunicação entre as partes, que o próprio Código de Processo Civil trouxe, facilitando, barateando, inclusive diz que tem um artigo que fala que, se for a comunicação for eletrônica, não vai ter custo. Então, essa parte do provimento é extremamente elogiável e eu acredito que vai ser muito útil na nossa prática, mas também vai depender de regulamentação pelos órgãos. A questão da estrutura e realização das sessões. Vai ter que ter um espaço próprio. Três questões, na verdade, aqui eu pontuo. Primeiro, espaço próprio, né, que os cartórios acredito que estejam já se adaptando a isso. A segunda questão, triagem. Os cartórios, como o provimento fala indistintamente em conciliação e mediação, os facilitadores dos cartórios, eles vão ter que ter uma capacitação específica para fazer a triagem do que é conciliação e do que é mediação. Então, esse vai ser um cuidado que os facilitadores vão ter que ter, os delegatários vão ter que exigir isso, porque isso vai fazer toda a diferença na técnica que vai ser aplicada durante as sessões. E um terceiro ponto, que também vai precisar de ter um cuidado na hora da regulamentação, a questão da logística do encaminhamento para o juízo competente, dos acordos que dependerem de homologação judicial. Principalmente esses de direitos indisponíveis, mas transigíveis, que até agora, fora a questão de família, a gente não sabe ainda o que vai sobrar, mas, de qualquer forma, a gente vai ter que pensar nessa logística de encaminhamento. E não só em logística de encaminhamento, os facilitadores vão ter que compreender o que é questão disponível e o que é questão indisponível, mas transigível, para saber exatamente o que é necessário mandar. Porque, como os facilitadores não precisam necessariamente ser formados em direito, essa vai ser, talvez seja um item que vai ter que fazer parte da capacitação, para eles saberem o que é direito disponível, o que é direito indisponível mais transigível, porque esses últimos, para que eles tenham eficácia, vai ter que ser enviado para o juízo competente para a homologação e oitiva do Ministério Público. E, na verdade, não só por isso. É porque os requerentes, as partes, os requerentes, os requeridos, eles vão ter que ser previamente informados de que isso é um direito indisponível, mas transigível, e que vai exigir a homologação judicial. Senão, eles não vão entender. Senão, eles vão chegar e falar, ué, mas eu vim aqui tratar, vim fazer extrajudicialmente, porque dizem que vai facilitar, porque dizem que extrajudicialmente é melhor, não quero envolver o judiciário nisso. Aí chega aqui e manda para o judiciário, aí eu faço um acordo e manda para o judiciário, eles vão ter que ter esse esclarecimento por que o caso deles vai ter que ser enviado para o judiciário, para a oitiva do Ministério Público e também para a oitiva, para a homologação judicial. E isso vai fazer parte do treinamento
dos facilitadores que vão cadastrados perante as serventias extrajudiciais. Um outro ponto que trouxe o provimento, a criação de 3 livros, né, próprios, que os cartórios vão ter que se adaptar. Um é para arquivo dos requerimentos, o outro dos termos das sessões, e um terceiro, no caso de o cartório oferecer audiência eletrônica. Então, esses são os 3 livros que foram criados por meio desse provimento 67. Uma outra questão também bastante delicada, emolumentos. Eu tenho percebido que esse tem sido um grande desafio no Brasil, a questão da remuneração dos conciliadores e dos facilitadores, e isso não só no âmbito extrajudicial, no âmbito judicial, muitos tribunais estão tendo dificuldade em criar critérios, em estabelecer a forma de remuneração. Muitos ainda não criaram. E essa é uma dificuldade que, infelizmente, o que a gente vê é que nós temos muita gente querendo ser mediadora, muita gente interessada em fazer a capacitação, ser mediadora e ser conciliadora, mas a gente não está vendo qualquer perspectiva disso se tornar um mercado de trabalho atraente. Então, esse é um ponto que precisa ser, de certa forma, mais agilizado no âmbito dos tribunais de justiça e também extrajudicialmente. Porque, no âmbito extrajudicial, nós temos as câmaras que já têm, de certa forma, um know-how de critérios, e as câmaras vêm estabelecendo essa remuneração e não têm tido maiores problemas. Agora, quando a gente fala de remuneração de conciliador e mediador judicial, e agora, quando a gente vai trazer isso para o âmbito dos cartórios, a gente tem tido algumas dificuldades e algumas preocupações. O provimento ele estabelece o seguinte, que logo no requerimento, a parte já vai ter que pagar o emolumento relativo a uma sessão de 60 minutos, que ela tem como parâmetro o menor valor cobrado por lavratura de escritura pública sem valor econômico. Essa, na verdade, foi só uma diretriz dada pelo provimento, sem prejuízo de que os estados regulamentem uma outra forma, um outro valor, um outro critério para esses serviços. Depende de regulamentação. O provimento diz que, no caso de arquivamento, será restituído 70%, 75% do valor que já foi pago logo no requerimento, e também prevê que os cartórios vão ter que disponibilizar para os NUPEMEX um percentual que seja no mínimo de 10% de sessões não remuneradas para ser uma contrapartida para os NUPEMEX. E esses dias eu dei uma entrevista até, doutor Marcelo, eu acho que foi para a revista dos cartórios de São Paulo. E teve uma pergunta que me chamou muita atenção, que foi o seguinte: olha, doutor, você não acha que esse valor está muito aquém do que esse valor de relativo a uma lavratura de escritura pública, que aqui eu já soube que custa 200 e poucos reais, em São Paulo parece que é 400 reais. Isso não está muito discrepante das câmaras privadas? Olha, isso me trouxe uma preocupação. Isso me trouxe uma grande preocupação, porque eu acredito que talvez esteja, eu não tenho exatamente uma média do que as câmaras estão cobrando. Mas o fato é que eu acho que os cartórios estão num momento muito embrionário e que a primeira preocupação deve ser a oferta desse serviço de forma qualitativa, de forma quantitativa, para, num segundo momento, isso ser ponderado, isso ser equacionado e, eventualmente, esse valor ser compatibilizado com as câmaras privadas. Então, assim, eu não acho que seja politicamente interessante os cartórios que já tiveram assim uma grande vitória em poderem oferecer esse serviço para a sociedade
não só pela parte dos serviços mesmo, de ser mais um serviço do cartório, mas como ser também um projeto social dos cartórios, ter aí uma função muito maior do que simplesmente um serviço de notas ou um serviço de escritura. Eu já acho que isso foi uma vitória que tem que ser priorizada, e não a remuneração. E veja, eu não quero dizer aqui que a remuneração não seja importante, que ela não deva ser batalhada, porque eu acho que tem que ser batalhada. Mas eu acho que um passo de cada vez. Primeiro, os cartórios conseguiram autorização, que foi uma grande vitória. Agora, os cartórios devem oferecer de forma bastante qualitativa para que eles tenham a credibilidade da sociedade, e isso pode ser para que isso seja disseminado na sociedade, para, num segundo momento, num terceiro momento, ver o que está discrepante em relação ao mercado geral de oferecimento de serviço de conciliação e de mediação. Então, essa é só uma ponderação que eu faço, porque, se a gente inverter essa ordem de enfrentamento das questões, a gente pode ter uma resistência política, no sentido de achar que a preocupação primordial dos cartórios é simplesmente a questão econômica. E não que não deva ser importante, eu acho que deva ser importante, é importante. Mas, como já houve uma diretriz por parte do provimento, como agora os estados vão poder regulamentar de acordo com as particularidades locais, eu acho que, nesse primeiro momento, o serviço de qualidade ele deve preponderar frente a esta questão econômica. Essa é só uma opinião que eu vejo dessa preocupação que foi me colocado numa talvez, eu acredito que seja uma das maiores revistas de São Paulo. E um último ponto que eu queria colocar, está no artigo 40, que impede, o provimento impede colocar cláusula compromissória de mediação ou de conciliação extrajudicial nos atos cartorários. Eu achei que foi uma pontuação bastante interessante. Para quê? Para que não haja captação de uma conciliação e mediação que vai ser feita posteriormente no próprio cartório. Então, foi essa regulamentação, acho que foi primordial, foi muito, muito importante. Então, senhores, esses, na verdade, foram os pontos que eu levantei desse provimento. Eu reforço, como eu já tenho dito, que eu acho que o provimento, ele, de um modo geral, ele foi extremamente feliz, ele regulamentou as principais questões que podem surgir na prática. Claro que muita da logística vai ficar por conta do NUPEMEC e da corregedoria, que vão ter que pensar com muita calma como é que isso vai acontecer. Mas tudo isso é positivo. Essa plateia aqui, com interesse nesse assunto, é extremamente positiva. É extremamente positiva. Então, assim, eu aguardo ansiosa que esses serviços sejam oferecidos e vou ficar aguardando também ansiosamente o feedback da sociedade para que esses serviços pelos cartórios seja realmente um movimento assim, de uma mudança de paradigma entre a justiça adjudicatória e a justiça conciliativa. Vocês têm tudo na mão para fazer toda a diferença em nossa sociedade. E a minha preocupação, e não é a do judiciário também, a questão da redução, que também não deve ser uma preocupação do judiciário, que é a questão da redução de processo. Mais do que a redução de processo, a gente quer a satisfação dos jurisdicionados e a pacificação social. Obrigada, boa tarde. Eu queria aqui dar um aviso que estamos com videoconferência para as salas da Emerge de Cabo Frio, Volta Redonda, Valença e Nova Iguaçu. Sejam bem-vindos. Tchauzinho.
estão lá. E também para esclarecer um ponto importante, que o NUPEMEC, diante dessa responsabilidade, o desembargador César Cury constituiu um grupo de trabalho no PEMEC com corregedoria e com representantes também dos cartórios, para que a gente possa construir em conjunto essa regulamentação, de maneira a atender da melhor forma possível todos esses pontos, que são muitos pontos, eu acho que a gente vai ter muito a discutir, como vocês podem ver, são muitos pontos ainda a elaborar. Então, esse grupo de trabalho está iniciando agora, e a doutora Cristiane e o doutor Marcelo fazem parte dele, o doutor Duval também, para iniciar essa discussão. Então, assim, eu acho que é um momento oportuno para que se faça aqui no Rio de Janeiro, e talvez nacionalmente, como é a expectativa da doutora Trícia, uma regulamentação abrangente, cuidadosa, né, com esse olhar que todos estejam contemplados, a segurança das partes, a segurança do processo, isso, que isso, de fato, acho que é uma oportunidade única, que isso se aproxime da sociedade. Né? O que a gente espera no PEMEC sempre, em sua política pública, é levar que esse instrumento da mediação chegue à sociedade. Eu acho que os cartórios estão lá na pontinha. Né? Os cartórios já são privilegiados pela sua própria estruturação. E eu acho que esse é um momento que podemos fazer essa parceria para que essa política, de fato, se estabeleça na sociedade. Era só esse aviso. Então, vamos prosseguir, doutor Duval. Muito bem. Parabéns, Trícia, pelas suas importantes observações. Eu quero franquear a palavra, em primeiro lugar, aos demais membros da mesa, né? Doutora Cristiane, doutor Marcelo, e, em seguida, abrirei também a possibilidade de debate para todos os participantes desse trabalho. Por favor, doutor. Bom dia a todos. Agradeço inicialmente, né, o convite por estar aqui. É uma honra para mim não só estar aqui, mas também poder participar, né, dessa comissão, onde nós vamos tentar ajudar na regulamentação desse provimento aqui no Estado do Rio, para que possa nos dar um norte para podermos atuar, né, na mediação nos cartórios. Eu fico muito feliz também, porque, assim como o doutor Durval Halle, ele foi meu professor na Emerge, eu fui da segunda turma da Emerge, e depois eu fiz o primeiro concurso que houve no Brasil, que foi aqui no Estado do Rio. E, mais uma vez, o doutor Durval estava nesse concurso e, enfim, fomos aprovados nesse concurso. E, desde essa época, então, eu sou tabeliã. E, coincidentemente, desde essa época também, eu trabalho com mediação. Eu estudo mediação, eu comecei, na verdade, estudando arbitragem, mas depois eu me apaixonei pela mediação. E aí, em 2000, eu já dando aula na universidade, lá em Petrópolis, eu criei um núcleo de mediação lá, e em 2002 eu passei efetivamente a fazer as mediações. Então, eu imagino, eu acho que os senhores podem imaginar a minha felicidade agora, como tabeliã, e, ao mesmo tempo, como mediadora, e podendo unir as duas coisas. Né? Então, isso, para mim, assim, é uma alegria muito grande. Tanto é que, quando veio a lei, né, e como a doutora Trícia comentou no artigo 42, dizendo que as serventias extrajudiciais poderiam, né, fazer as mediações, aquilo, para mim, naquele momento, foi uma alegria realmente muito grande. Mas, naquele momento também, eu já entendi que haveria necessidade de uma regulamentação, especialmente porque nós prestamos um serviço público, porque tudo que nós fazemos é baseado numa tabela de emolumentos que tem que ser previamente publicada, e nós não teríamos como simplesmente iniciar fazendo mediações sem que houvesse, então, essa regulamentação, não apenas em relação ao procedimento, mas também em relação a como seria feito o pagamento dos emolumentos. Né? Outra coisa que eu acho muito interessante da possibilidade da mediação nas serventias extrajudiciais, o doutor Durval falou em relação à capilaridade. Né? Nós temos cartórios no Brasil inteiro. Mas, além disso, e como ele disse também, eu sou titular de um cartório de registro civil e num lugar pequeno, né? Em Petrópolis, e é no quarto distrito de Petrópolis. Então, eu posso falar da minha realidade
da população local, naturalmente uma realidade diferente dos grandes centros, né, das grandes cidades, e isso é o que eu acho mais interessante, porque como nós estamos perto daquela população local, nós conhecemos os conflitos, nós conhecemos a realidade daquelas pessoas, nós sabemos exatamente como é a dinâmica daquela população local. Então, eu acho que a gente está muito apto para ajudar essas pessoas, exatamente porque nós lidamos com elas todos os dias e sabemos o que acontece ali, né? Então, isso eu acho muito interessante também, da possibilidade dos cartórios atuarem fazendo as mediações, né? Em relação ao artigo 4º, que a doutora Trícia colocou, sobre haveria uma dúvida, né, porque ele diz que o processo de autorização dos serviços notariais e de registro para a realização de conciliação e de mediação deverá ser regulamentada pelos NUPEMECs e juntamente com a Corregedoria. Só que, realmente, se a gente for fazer uma leitura mais atenta, o artigo estaria dando a entender que a autorização partiria efetivamente da Corregedoria, mas quem regulamentaria como seria feita essa autorização, aí sim seria no PEMEC. Então, eu concordo, e embora num primeiro momento eu tenha entendido que teria que ser conjunta essa autorização, mas quando a gente lê melhor o artigo, eu acho que fica claro de que seria dessa forma. Outro ponto importante em relação à questão de que o cartório pode ter até cinco escreventes, né, autorizados. Mais uma vez, eu vou falar da minha realidade, né, ou da realidade dos cartórios pequenos, e acho que mesmo não sendo de um cartório grande, eu acho que para um cartório grande, eu acho que cinco escreventes seria muito pouco, na verdade. E para os cartórios pequenos, eu acho que você exigir que aquelas pessoas que vão fazer mediação, que sejam todos escreventes do cartório, eu acho que é uma realidade muito pesada para esse cartório, porque talvez ele não tenha condição de mandar os seus funcionários para fazerem treinamento, e até porque vai ter que pagar por isso, né? Vai ter que ser feito um curso onde vai ter que ser pago por isso. E, além disso, nos cartórios pequenos, que tem um número pequeno também de funcionários, você não vai ter tempo para o seu funcionário, ao mesmo tempo, ir lá fazer autenticação, reconhecimento firme, fazer registro civil. E hoje o registro civil, o pai, quando vai lá, a mãe, quando vai lá registrar uma criança, ela já sai com o número de identidade, ela já sai com o número de CPF. Então, isso leva um tempo maior para quem está nos cartórios, né? Sabe que um registro que você fazia antes aí em 15, 20 minutos, hoje você leva um tempo muito maior para fazer. Então, você tem poucos funcionários que vão atuar naquele cartório. Como é que eles vão ter tempo? Ao mesmo tempo, você não vai ter condição de ter mais funcionários permanentemente. Como é que esses funcionários vão, ao mesmo tempo, fazer as suas funções normais e fazerem sessões de mediação, que, eventualmente, eu, pela minha prática de mediação, existem sessões que, às vezes, se alongam. Às vezes, em uma hora, você faz as colocações de abertura, você já leva um tempo. E depois, quando você começa, as partes, as pessoas começam a fazer suas colocações, isso pode se estender por duas, três, às vezes, mais horas, né? Então, como é que seu funcionário, num cartório pequenininho, vai poder fazer tudo? Não tem condição. Então, isso é uma questão de ordem prática, né? Então, eu não vejo a impossibilidade de que o cartório possa lançar mão de outras pessoas que não sejam funcionários dos cartórios, e, inclusive, o que a senhora mesmo falou, que a própria pessoa traga o seu mediador, apenas resguardando a responsabilidade, claro, do cartório, porque se a pessoa própria que está trazendo um mediador, eles teriam que assinar, talvez, um termo de responsabilidade, tirando, neste caso, a responsabilidade do cartório. E agora... Deixa eu só fazer um contraponto. Nesse caso, talvez a única ponderação que eu faria é que o cartório... deveria, esse cartório, ainda que ele não tenha um número excessivo, de facilitadores, pelo menos o registrador, ele deve ser capacitado e ele deve ter essa autorização do NUPEMEC, da Corregedoria. Pelo menos, eu imagino, porque se não... Concordo, entendeu? Até porque por conta do que a senhora falou depois da questão da triagem, da verificação de direito disponível e indisponível. Isso. Eu acho que talvez a gente pudesse pensar que uma pessoa, que seria o próprio tabelião, ou talvez o seu substituto, isso.
teria que ser alguém autorizado, qualificado e autorizado. Isso. Né? Isso. Então, essa é a ponderação que eu faria em relação a essa obrigatoriedade de que sejam escreventes do cartório. Uhum. Né? Também em relação à quantidade. Como eu falei, para um cartório grande, eu acho que talvez 5 seja pouco, se você tiver condição de dar um treinamento para outros funcionários. Sim. Né? E se aquele cartório tem capacidade... Né, de atendimento, isso. Por que, que você vai restringir a 5 escreventes apenas? Né? Isso. Então, mas se ainda que seja assim, eu acho que então o cartório deveria ter a possibilidade de trazer pessoas que não sejam, não sejam funcionários mesmo do cartório. Né? Acho também que nesse regulamento, né, que a gente pensa em fazer, que devem ser explicitados os princípios, concordo, né, que a senhora falou do anexo 3 da resolução 125, devem ser explicitados, para que fique aquilo bem claro, todos os princípios, e conjugando, inclusive, tanto a lei de mediação quanto o Código de Processo Civil, porque, por exemplo, né, o princípio da decisão informada, né, ele não está nos dois diplomas. Uhum. Então, isso foi objeto até de um enunciado, foi criado até no Conselho de Justiça Federal, lá em Brasília. Uhum. Né? Então, todos os princípios, eu entendo que tem que estar, deveriam estar elencados nessa regulamentação. Bem, em relação ao artigo 10º, né, que fala sobre a questão de a pessoa que faz o requerimento ter que ser absolutamente capaz. Eu também, foi na primeira vez que eu li esse provimento do CNJ, isso já me preocupou, exatamente porque, na minha prática de mediação, o que mais eu vejo são casos de família, são questões ligadas a alimentos. E eu falei, bem, como é que só a pessoa maior e capaz, né, ou a pessoa capaz vai poder participar? Mas embaixo diz que direitos indisponíveis também podem ser objeto da mediação no cartório. E eu já tinha até mandado um e-mail para a Cláudia mencionando isso, dizendo que eu entendia que isso estava um pouco incompatível também, né? Mas eu acho que talvez o que pudesse resolver, eu acho que não de uma forma tão... Não sei se haveria necessidade de fazer uma consulta, né, nova ao CNJ, mas eu penso o seguinte, que o requerimento poderia ser feito por menor, né? O menor representado, assistido por sua mãe, né, ou por seu pai. Agora, a participação efetiva na mediação é que ficaria restrita a pessoas capazes, em função até dessa preocupação que o próprio NUPEMEC tem da possibilidade de participação de menores, né? E aí talvez... na medida em que o mediador não obrigatoriamente tem que ter uma área específica, como, por exemplo, ele não precisa ser psicólogo. Né? Então, se você tivesse o auxílio de um psicólogo, talvez fosse mais fácil, né, Cláudia? Só para acrescentar, isso é uma preocupação do próprio NUPEMEC em relação aos SEJUSCs, né? Quanto à participação de crianças e adolescentes na mediação em si. A representação, eu acho que sim, poderia ser dessa forma, mas a participação tem que ter um cuidado muito especial, porque nós temos que ter uma especialidade, uma justificativa, um acompanhamento e uma avaliação prévia, que eu acho que complicariam muito que isso fosse realizado. A preocupação é que essa criança e esse adolescente não sejam revitimizados nessa circunstância dessa escuta, né? Porque tem que ser uma escuta especializada, uma escuta que saiba identificar quais são realmente as condições daquela criança de participar ou de decidir. Quem tem o poder decisório é a criança, né? O que se justifica essa participação? Então, esse cuidado tem sido observado pelo NUPEMEC em relação aos SEJUSCs, né? Com essa questão da proteção mesmo, mas não vejo nenhum problema se for a questão da representação. A minha preocupação foi que o artigo 10 fala podem participar da conciliação como requerentes ou requerido. Pessoa natural absolutamente capaz. Então, o provimento ele foi muito expresso em que o requerimento também deve ser... Ele não pode fazer uma interpretação de que ele disse menos do que ele queria dizer e fazer uma interpretação extensiva, dizendo assim, podem participar da mediação como requerente ou requerido, pessoa natural absolutamente capaz, e também os incapazes especificamente para o requerimento.
E depois olha, a parte. Essa é o doutor Turbosa. Desculpe só interromper 2 minutos. Esse tema, na verdade, ele envolve a noção de lei e regulamento. Isso. Né? E os limites do poder regulamentador são para menos, tem, né? É muito não claro. Mais. O regulamento não pode, né, criar e extinguir direitos previstos na lei. Certo? Esse é o princípio geral. Uhum. O ato normativo não pode dizer mais do que a lei, nesse sentido. Uhum. Então, nós, se verificarmos a lei de mediação, a lei 13.140, no artigo 3º, diz o seguinte: pode ser objeto de mediação o conflito que verse sobre direitos disponíveis ou sobre direitos indisponíveis que admitam transação. Esse é o princípio. Certo? Então, obviamente que, se tratar de direito indisponível transacional, como é o caso de alimentos, né? Isso é muito comum na questão da família, de mediações familiares, onde as partes querem compor-se nessa relação familiar e querem resolver a questão dos alimentos do menor. Então, é possível fazer-se esse trabalho no âmbito da mediação, desde que esse termo de mediação seja submetido ao Ministério Público e homologado pelo juiz. Ora, se essa é a regra, por que em relação aos cartórios vai existir uma restrição? Há um equívoco do provimento. Esse artigo 10 do provimento 67, ele, na verdade, tem que ser revisto pelo CNJ. É isso. Então, por isso que eu pensei numa interpretação extensiva, quer dizer, aqui, sim, quem fez o provimento disse menos do que... Mas eu acho, sugiro, não sei, eu acho que o próprio do PMEC, ou algum, enfim, suscite essa questão junto ao CNJ, né? Eu também acho que essa seria mais seguro. Isso. Até porque ele fica contraditório. Ele aqui diz, no caput, que é absolutamente capaz, e logo depois, no 12, ela diz que admite... Direitos disponíveis ou indisponíveis. Direitos disponíveis transacional. E, doutor Durval, nós temos que lembrar o seguinte, o artigo 3º, parágrafo 2º da Lei de Mediação, ele não, o problema daqui foi que ele condiciona ao requerimento a ser pessoa capaz. Esse foi, né, como o senhor está abordando, foi essa questão. E a gente tem que lembrar também que o artigo 725, inciso 8 do Código de Processo Civil, que trata da jurisdição voluntária, ele também fala que pode ser homologado acordo de qualquer natureza e qualquer valor. Também não faz qualquer restrição. No caso de ser homologado judicialmente, né? Então realmente, o provimento ele precisa ser revisto. É um ajuste. Mas nessa fase de regulamentação que os tribunais estão, isso vai ser extremamente importante, porque isso vai pautar inúmeras questões práticas dos cartórios. Né? Até mesmo essa preocupação. Isso. Iniciar. Até mesmo essa preocupação com a logística, né, de envio para o Tribunal de Justiça, para o juízo competente, até mesmo essa questão que a doutora Cláudia colocou, de eventualmente no cartório ter alguma assistência interdisciplinar para colaborar com alguma questão, alguma situação envolvendo menores. Então, isso é importante ser esclarecido nesse momento. Eu acho também. Pois não. Valeu. Bem, depois também em relação ao espaço próprio, né? Eu acho que não há dúvida, a mediação é um procedimento privativo, é um procedimento sigiloso, então, naturalmente, aquele cartório que queira prestar esse serviço, ele vai ter que ter um ambiente próprio, no mínimo uma sala reservada ali, onde as mediações possam acontecer. Isso daí a gente não tem dúvida, né? Que a senhora colocou no sentido de ter um espaço adequado. Então, eu acho que é um serviço opcional que o cartório oferece, mas na medida em que ele queira fazer, ele deve se adaptar de acordo com a filosofia da própria mediação. Né? E aí, nesse caso, no PMEC terá que fiscalizar isso. E a corregedoria. Concordo. Agora, um ponto que assim, me chamou a atenção, até porque o próprio código de... Mas a questão do advogado é porque aqui diz que é opcional o advogado, que é um procedimento pré-processual,
Mas, na medida em que depois haja homologação, não. Homologação, aí, naturalmente, tem que ter o advogado. Né? Mas o que eu ia dizer é o seguinte. O Código de Processo Civil, quando veio, eu acho que é o artigo 334, se eu não me engano, o parágrafo 10º, que ele diz que na mediação ou na conciliação, só que ele não fala exatamente, porque eu não estou com o parágrafo aqui, mas ele diz o seguinte, que a pessoa poderia se fazer representar por advogado com poderes especiais para transigir. Naquele momento, quando eu li, no meu entendimento é o seguinte, eu acho que isso se presta para a conciliação, mas não para a mediação. Eu entendo que, na mediação, a pessoa ela é a protagonista, é ela que tem que ir lá estar na sessão de mediação, então, eu acho que, neste caso, ela não poderia estar representada por nenhuma outra pessoa. E aqui eles repetem isso no artigo, ele diz que... 12. Não, é o 10º parágrafo primeiro. Ele diz, a pessoa natural poderá ser representada por procurador devidamente constituído, mediante instrumento público ou particular, com poderes para transigir e com firma reconhecida. Então, quando a senhora mencionou aquela questão da triagem, eu colocaria duas dificuldades aí. Uma é porque, muitas vezes, você não tem como identificar num primeiro momento, eu não sei se a Cláudia concorda comigo, se aquele caso é um caso de mediação ou se ele é de conciliação. Porque, às vezes, aparece... caso de família, é mediação. Eu já fiz vários casos de casal, que ali era uma questão pontual, tratar sobre um assunto, mas não haviam questões subjetivas a serem trabalhadas, eles tinham uma questão objetiva, ponto. Ah, então é caso de família, tem que ser mediação? Não. Na verdade, o que havia necessidade deles resolverem uma questão objetiva ali, e pronto. Pois não, pode. Não, eu só faço uma colocação, que tem sido muito comum esse artigo 333, parágrafo... O 10, e também aqui... É o 334, né? 334, acho que é o parágrafo 10º. Acho que é o 10º. Falarem que essa representação é por advogado. Não, mas que seja por advogado qualquer outra pessoa. Não, exato. Eu só quero fazer esse esclarecimento, porque o código, quando o CPC, quando ele faz, ele não diz que tem que ser especificamente por advogado. Ele pode ser um procurador devidamente... Com poderes. E tem sido muito comum... as pessoas associarem essa representação à advogada. Uhum. Então, por exemplo, na audiência do 334, quando se existe a presença da parte ou então representada, eu compreendo que é o advogado mais uma pessoa devidamente representada, e não só o advogado com poderes para transigir, porque esse não foi o espírito do código. Não foi o espírito do código que só o advogado estivesse presente na audiência de mediação. A lei, embora concorde plenamente que essa representação, no caso de mediação, ela é extremamente prejudicial para a finalidade do próprio procedimento, quando ela estabelece isso, ela estabelece... A minha leitura é que pode ser por representante? Pode. Não deve, mas pode. Né? Não deveria ser, mas pode. Essa pessoa tem que ser uma figura diferente do advogado. Tem que ser alguém com representação, com poderes, mas que tenha uma relação, talvez, de tanta confiança da parte que possa estar ali representando efetivamente os seus interesses, que muitas vezes não são jurídicos. Né? Então, essa é a minha leitura desse parágrafo do 334, parágrafo 10º. Eu só queria colocar uma outra questão. Mas está vendo uma outra confusão também na redação do provimento. Porque colocou procurador aqui, né? É claro, outro equívoco. Porque se se trata de pessoa natural, física, né? Natural, física, quer dizer, a parte é que tem que comparecer à mediação. E está na lei. É isso que as pessoas, quando fogem da lei, começam a fazer uma série de atos equivocados. E, geralmente, o juiz, quando resolve regulamentar muita lei, começa a fazer muita bobagem. Desculpe, eu sei, porque eu já fiz isso também, muitas vezes, e também já corrigi várias vezes também. Mas aqui diz a lei, então a gente tem que se ater à lei. A lei diz assim, as partes poderão ser assistidas por advogado ou defensores públicos. Então, na verdade... Qual é o princípio? É a parte. Né?
Agora, o que é que a lei prevê? É a equivalência das posições dos medianos. Então, vem o parágrafo único e diz assim: comparecendo uma das partes acompanhada de advogado ou defensor público, o mediador suspenderá o procedimento até que todos estejam devidamente assistidos. Quer dizer, é o princípio do equilíbrio. Se vai uma parte sem advogado, vai outra parte com o advogado, desequilibra a tratativa da mediação. E o próprio, e o próprio artigo 10 desse provimento, ele trata como se fossem duas coisas distintas. Tanto o CPC como o artigo 10 trata como se fossem duas coisas distintas. Uma coisa é a representação da parte, a outra coisa é ela estar assistida por advogado e por defensor. Agora, quando se trata de pessoa jurídica, né? Então, quem é que vai representar a pessoa jurídica? O seu procurador, o seu diretor, o sócio, o preposto, né? Com poderes, né? Com a carta de preposição e poderá vir acompanhado do seu advogado. Aliás, isso é muito comum aqui, ocorre aqui e ocorre de forma lamentável, porque os advogados vêm, né, vem o preposto com a carta da empresa, eu sou o preposto da empresa tal, estou aqui. O advogado, eu sou eu aqui. Aí, mas cadê a sua procuração? Ah, não tem, não tem poderes. Então não adianta, eu só vim para cá, né, sem poderes de transigir. Não adianta fazermos mediação, vamos perder tempo. Né? Então, são questões peculiares, e cada um tem que ser analisado. Mas eu acho que o pensamento é esse. Quer dizer, essencialmente, a mediação é para as partes. Se nós queremos tratar do conflito, nós temos que falar diretamente com as partes. O diálogo tem que ser estabelecido entre as partes. Nós temos que romper, né, toda essa situação, detectar os interesses e posições, desenvolver opções para a gente chegar ao acordo. Agora, quando a gente vem só com terceiros... Então, essa é que seria a minha observação, porque quando já veio o Código de Processo Civil, naquele artigo 334, aquilo me chamou a atenção, porque eu, na minha interpretação, eu disse, isso só pode ser para conciliação. Eu acho que para mediação é a própria pessoa, é ele, é o próprio interessado que está ali, ele é que tem que fazer as colocações, ele é que tem a história de vida dele, eles vão trocar as percepções deles, e outra pessoa não tem como fazer isso. Eu até dou um exemplo, desculpe só, mas eu tive um caso concreto de mediação longa, que durou meses, era uma mediação decorrente de um processo judicial que já tinha cerca de 10 anos de andamento, sem solução, e conseguimos realizar essa mediação e o termo de mediação. Mas, para acontecer isso, sabe como aconteceu? A parte chegou, virou-se para mim e disse: doutor, por favor, o senhor suspende 10 minutos, 15 minutos, eu vou falar aqui com o meu advogado e tal, pediu, ela própria pediu para o advogado ficar lá de fora. E voltou e resolveu o problema. Porque, na verdade, quem é que estava criando problema para resolver? Era o advogado, que ele só tinha interesse nos honorários dele e não estava preocupado com o interesse verdadeiro da parte. E aí, quando o advogado saiu, resolveu o problema. Esse é que é o problema da... caso episódico, mas pode ocorrer. Então, essa colocação eu faria, porque justamente esse provimento, ele meio que repetiu o que consta no Código de Processo, e eu particularmente discordo. Agora, então, a observação que eu lhe faria seria isso. Eu acho complicado a gente imaginar que você tenha como fazer efetivamente essa triagem antes de iniciar o procedimento. Você já sabe, tem coisas que são claras. A relação de consumo, por exemplo, é conciliação. Dificilmente, numa relação de consumo, você vai precisar, né, entender as relações entre o gerente da loja e o consumidor. Não. Né? Agora, existem alguns casos que eu acho que ficam um pouco nebulosos, então, talvez seja um pouco difícil. Mas aí uma sugestão para a regulamentação. Como vai ter que ter um formulário
talvez nesse formulário o requerente possa dar algum indicativo do tipo de conflito que ele está querendo. Tipo, é relação continuativa, isso, não é? Isso, porque às vezes é um acidente de trânsito, que aparentemente é um conflito que não tem qualquer relação com vínculo, com qualquer subjetivo. Nem relação de continuidade. Mas aí quando vai ver, é um acidente de trânsito envolvendo vizinho, envolvendo tio, envolvendo... Então, talvez, nesse formulário, fosse interessante a parte pontuar, se tem alguma relação com a parte contrária, qual o tipo de conflito, para quem fizer a triagem já ter um direcionamento. É claro que esse direcionamento nunca vai ser preciso, né? Porque só adiante mesmo da sessão de conciliação ou de mediação é que o facilitador vai ter a exata dimensão do que está sendo abordado. Mas eu acho que, num primeiro momento, talvez o formulário, um formulário com um pouco mais específico, ele ajude. Algumas informações ajude. É quase que se fosse uma pré-mediação, né? De esclarecer. Os contornos do conflito, né? Exato. Deixa eu passar a palavra aqui ao doutor Marcelo Fabião, senão ele fica prejudicado. Bom dia a todos. Com muita satisfação que eu volto aqui nessa casa para falar um pouco sobre mediação. Na verdade, eu sou um aprendiz, sou aluno do primeiro curso que a NOREG e a NOREG fizeram em parceria com o NUPEMEC. Na verdade, até fiz o curso assim porque era uma novidade, mas foi até um pouco assim de descrédito, assim. Muito embora a minha dissertação de mestrado, há 10 anos atrás, foi exatamente sobre a desjudicialização, e aí, na verdade, quando eu estava para entregar minha tese, saiu a Lei 11.441, que foi uma grande mudança, né? Mas, quando eu vim aqui, eu pude falar rapidamente, da outra vez, uns 10, 15 minutinhos, sobre essa capilaridade que o doutor Durval estava falando aqui, e eu acho que a gente tem muito a ajudar e a participar desse processo, né? Na verdade, a gente já vem fazendo outras atividades que não da mediação, como a retificação diária pela Lei 10.931, que a gente já faz há bastante tempo. Divórcio, separação, inventário, então, foi um grande sucesso. Tamanho sucesso que a Secretaria de Fazenda do Estado do Rio de Janeiro desenvolveu um software para se calcular os impostos dos inventários extrajudiciais, quer dizer, nem existe essa ferramenta para os inventários judiciais, eles já criaram o primeiro do extrajudicial pela alta demanda que teve. E aqui, nesse ponto, assim, específico. Primeiro, eu gostaria de concordar com as palavras da doutora Trícia, que eu acho que emolumento aqui é uma questão secundária, porque, na verdade, são muitas preocupações, são muitas dúvidas, né? Nós temos cartórios grandes, cartórios pequenos, temos comarcas distintas, tem cartório de RCPN aí acho que é no norte, se não me engano, que só se chega de barco. Quer dizer, então, a realidade de um país continental, a gente vai ter que ter muito trabalho ainda para fazer com que essa lei ou essa cultura aí da mediação implaque, né? Para minha surpresa, quando eu comecei a fazer a parte prática aqui no Sejusc, foi o que eu mais gostei. Gostei muito, vi assim, alguns acordos, vi outros que não tinham jeito mesmo, vi realmente advogados que lutam em prol da mediação, mas também já tive um exemplo parecido com esse aqui que o meu colega Durval Hari colocou, onde você via nitidamente que o acordo só não acontecia por causa dos advogados, mas isso não é a maioria, muito pelo contrário. Os advogados que atuam hoje no Sejusc estão realmente imbuídos desse conceito de que, muito mais do que resolver um litígio, é criar uma facilidade ou um novo caminho entre aquelas partes. Porque, na verdade, é o que já se falou aqui um pouco na mesa, né? Uma coisa é conciliação, outra coisa é mediação.
são parecidas, tem até uma parte um pouco, um tanto quanto nebulosa, mas, na verdade, a mediação é uma grande ferramenta, que, se for realmente trabalhada, a gente vai conseguir avançar muito. Eu estou, hoje em dia, já acho que uns 3 anos, diretor da Enoreg, que é a nossa escola. A gente tem realmente buscado levar conhecimento para todos os 94 municípios aqui do Rio de Janeiro. É difícil, mas temos tentado. Nós já conseguimos nós já temos com 92, se não me falha a memória, colegas formados, alguns estão ainda se habilitando na parte prática. Vamos começar, se Deus quiser, esse ano, aí, um curso via EAD, voltado para os cartórios, em parceria com o UNUPEMEC, Tribunal de Justiça, SEJUSC. Esse curso vai ser coordenado pelo Dr. Humberto Dalla e pelo nosso colega Dr. Durval Halle, e está já em fase assim, de montagem. Vai ser um curso muito bom. Eu acredito muito nisso. Eu tenho assim umas dúvidas, porque a gente, quando foi convidado para fazer parte desse grupo de trabalho, a gente começou a ler o provimento, não tivemos tempo de nos reunir presencialmente após essa data inicial que houve, mas a minha colega Cristiane fez alguns comentários muito pertinentes, artigo por artigo. O doutor Halle também já está assim, vendo o material, a gente deve trazer algo já mais ou menos pronto para outra reunião que houver. O que eu acho é o seguinte, a lei, no seu artigo 13, ela foi muito infeliz, quer dizer, não é nem a lei, né? É o nosso provimento 67, quando reza que, deixa eu pegar aqui um instantinho, por gentileza, fala assim, requerimento de conciliação ou de mediação poderá ser dirigido a qualquer serviço notarial ou de registro, de acordo com as respectivas competências. Isso está criando uma celeuma, e a gente acha que isso tem que ser dirimido, porque eu acho que não era esse o espírito. Na verdade, o ato de mediação, o ato de conciliação, não é um ato estrito senso dos notários registradores. A nossa lei, que é a Lei 8.935, ela, quando trata disso, ela trata ali tudo dos nossos atos típicos, né? Hoje em dia, a gente faz outros atos que não são mais daqueles atos típicos. E são outros tempos, realmente. Na verdade, essa política pública, como bem falou aqui, logo aqui no início, o doutor Halle, é uma política pública. Então, a gente tem que pensar nisso como uma coisa maior. Então, quando a gente, hoje em dia, cartório já faz apostilamento de documento que eram dos consulados. Nada tem a ver com cartório. E por que foi para o cartório? Por causa da capilaridade, por causa da fé pública, por causa da forma de acesso ao cartório, que é para o concurso público de provas e títulos. Então, tudo isso reveste aquele ato do apostilamento com mais segurança para a sociedade. Quem está apostilando um documento público, ou, no caso particular, depois que ele vira público, é uma pessoa que exerce uma função pública. Então, também com esse gancho é que eu volto naquela tecla, o emolumento não é o mais importante. Nós estamos a prestar um serviço público. É óbvio que ele tem que ter remuneração, porque nós não podemos ter prejuízo, mas a gente tem que estar preparado realmente para dar esse primeiro passo e depois se modelar, porque certamente, assim como acontece aqui nessa casa, muitas das vezes vemos aqui, lá no SEJUSC, particular, litigando, entre aspas, mediando com uma empresa, uma pessoa jurídica que tem capacidade econômica robusta e está fazendo tudo de graça. De graça como? Pago por todos nós com nossos impostos. Então, também não é para ser assim, entendeu? Eu acho que aquele velho princípio do direito tributário, né, é a capacidade contributiva. Quem não pode, não paga, mas quem pode, tem que pagar. Não é justo que todos nós paguemos por aquelas grandes empresas que estão se beneficiando desse sistema sem pagar um tostão. Isso está errado. Tá? Então, vem aqui o artigo 13 e diz que é dos cartórios de acordo com as suas competências. Aí vem aquela dúvida, né, que até nós estávamos conversando. Qual é o ato de mediação que um cartório de protesto vai fazer? Quer dizer, qual é o... Então, eu vou ter que ficar procurando na minha comarca.
muitas vezes é um ofício único, é um cartório que tem todas as atribuições. Então, a pessoa vai ter que se dirigir a outra comarca, vai ter que pegar um... Não sei como é que é isso, eu acho que não tem nada a ver isso. Não tem que ter... Tem que todos os cartórios, independentemente das suas atribuições, desde que devidamente habilitados, capacitados pelo NUPEMEC, credenciados no banco do próprio CNJ, esses cartórios, todos eles devem fazer mediação. Isso é que vai dar efetividade a esse instituto. Aí, por conta desse ponto, é que eu queria perguntar para a nossa palestrante, doutora Trícia, como que ela vê essa restrição, essa limitação de ter que se escolher o cartório de acordo com a sua competência, se é esse o espírito dessa norma mesmo, ou alguma solução que a senhora aponte para isso? Olha, esse é o artigo 13, que fala: o requerimento de conciliação e mediação poderá ser dirigido a qualquer serviço notarial ou de registro de acordo com suas respectivas competências. Acredito que essa é uma questão que vai ter que ser regulamentada. Em princípio, o que dá a entender é que tanto os serviços podem ser prestados tanto no cartório de notas de serviços, é essa a diferenciação que o senhor está se referindo? Eu tenho a impressão que isso é uma questão de interpretação, assim, isso. A forma como foi redigido, né? Até porque a gente tem que conjugar isso com a própria Lei 8.935, que diz que determinados atos, como, por exemplo, a parte de notas, a pessoa tem direito de escolher o cartório de sua confiança. Isso. Então, eu acho que, como todos os procedimentos de mediação e conciliação também envolvem uma relação de confiança, então, acho que a gente pode conjugar com o artigo da Lei 8.935 e entender que a pessoa escolhe o cartório de atribuição que ela quiser. E me parece, quando, na leitura aqui, quando ele diz o seguinte, é que os cartórios têm várias, que não seria nem competência, né? A palavra correta seria atribuição, né? Exato. Então, me parece que o que ele quer dizer é que, dentre as várias atribuições dos cartórios, você procura um deles. Entendeu? Eu acho que é uma questão de interpretação. Mas, na verdade, a sua participação nessa regulamentação vai ser fundamental, porque são duas questões relacionadas à atribuição que a gente vai ter que regulamentar. Uma é essa específica dos cartórios, ou seja, como será essa distribuição, vai ser livre ou não vai ser? Isso talvez possa estar de forma expressa para dirimir qualquer tipo de dúvida na regulamentação estadual, né, com a Corregedoria e no PMEC. E a outra questão que também vai ter que ser dirimida pelo NUPEMEC é o seguinte: os casos em que for necessária a homologação, para onde... Saiu do cartório, vai ser necessária a homologação dentro aqui da capital. Para onde vai ser? Eu acho. Vai para a vara competente, vara comum? Vai para algum SEJUSC especializado em cartório? Porque, assim, dependendo, a potencialidade desses acordos em serventias extrajudiciais é tão grande, a potencialidade, que pode ser que futuramente seja necessário um SEJUSC específico para a homologação desses acordos. Específico, para ter um promotor à disposição, um juiz à disposição. Tamanha a potencialidade que nós temos com essa abertura para serventias extrajudiciais. Então, essa questão, a participação de uma pessoa do cartório para regulamentar isso internamente vai ser fundamental, da mesma modo que, dentro do Tribunal de Justiça, o NUPEMEC vai ter que direcionar o juízo de homologação desses acordos. Inicialmente, o pensamento tem sido em relação ao juiz coordenador do SEJUSC de referência, porque já está familiarizado com o tema, mas eu acho que temos que pensar assim, porque estamos esperando um grande volume de mediações e aí teremos que adequar. Tá? Exato. Mas, inicialmente, o pensamento é esse. Eu posso fazer só uma inserção? Bom, a questão dos cartórios, nossos cartórios, o sistema cartorial está dividido, é tabelionato e registros, né? Registros públicos. Fundamentalmente, o tabelião é o responsável, encarregado de instrumentalizar a vontade das pessoas, né? Essencialmente. Já o registrador, ele já tem uma outra função, ele tem uma função de recepcionar documentos para guardá-los em seus acervos e dar publicidade a certos atos.
Né? A função registral decorre da necessidade coletiva, social, de dar-se conhecimento de determinados dados ou fatos à sociedade. Né? Então, por isso que nós temos que registrar quando nosso filho nasce, nós temos que registrar o óbito, temos que registrar o casamento, temos que registrar a dissolução, essas coisas. Assim, o registro de imóveis, porque a propriedade é um interesse fundamental, é assim é o registro das associações, dos partidos políticos, né? São alguns documentos particulares que devem ser registrados para gerar eficácia erga omnes. Quer dizer, isso são atribuições do sistema notarial e registral. Estritamente falando, isso não tem nada a ver com a mediação. Certo? A mediação é uma técnica. É uma técnica de reunir as pessoas, discutir suas divergências e encontrar um acordo. Isso não tem a ver com a natureza do serviço que eu presto. E se não for assim, por exemplo, um tabelionato de protesto, o que é que ele vai fazer de mediação? Uma duplicata que não foi paga e tal, que vai lá discutir? Não, eu não posso. Não é isso. A ideia de inserir os cartórios está na lei. É que a lei foi mal redigida. Aqui já não é nem o provimento, é a lei. Às vezes o regulamento e às vezes a lei também é mal redigida. Então, o artigo 42 da lei de mediação diz assim: aplica-se esta lei no que couber às outras formas consensuais de resolução de conflitos, tais como mediações comunitárias, mediações escolares e àquelas levadas a efeito nas serventias extrajudiciais. Esse artigo estaria perfeito se parasse aqui, ponto. Mas aí eles veem uma vírgula, sempre colocada na hora errada, e diz assim: desde que no âmbito de suas competências. Aí, pronto, embolou o negócio. É isso. Então, assim também a escola deveria também ter o seu âmbito de competência, não é? Comunidades, como é que fica essa mediação comunitária? Qual seria também a especialização de cada uma? Quer dizer, não é isso. Na verdade, o que a lei está querendo é aproveitar essa estrutura do sistema notarial e registral para ser utilizado no âmbito da mediação e divulgar, difundi-la e torná-la mais eficiente e mais próxima aos membros da sociedade. É isso. Quer dizer, independe do que eu seja, eu sou registrador de imóveis, você é tabelião de notas ou de protesto ou RCPN, não importa. Todos, desde que habilitados para serem mediadores, estejam credenciados pelo tribunal, porque todo o sistema aqui, no nosso âmbito dos serviços registral e notarial, a habilitação segue o modo da mediação judicial. Isso. Embora, como a doutora Trice salientou, nós não vamos fazer mediação judicial, nós vamos realizar mediação extrajudicial. Né? Então, eu acho que essa é a questão que tem que ser regulamentada para esclarecer essas dúvidas e evitar essa confusão, porque senão vai ser um caos. Senão vai ser um conflito entre nós. Porque assim, não, você não pode fazer. Não, só pode ser aquele. Aquele outro pode ser aquele. E começa a confusão, no final ninguém faz nada. Agora, não dá certo. Mudando um pouco a perspectiva, eu vou mais além. Essa autorização, esse provimento, de qualquer forma, mesmo com as imperfeições dele, é tão importante, que essa abertura para os cartórios pode gerar, num futuro muito próximo, a alteração legislativa de outras questões que tinha também restrição para fazer em cartório. Então, por exemplo, a Lei 11.441, que é de 2007, prevê a possibilidade de inventário extrajudicial
né, nos cartórios, desde que por herdeiros maiores e capazes. Né? Isso foi lá. Será que com essa nova possibilidade, isso pode gerar futuramente uma abertura para outros casos em que existe direitos indisponíveis ou pessoas ou menores transacionáveis não serem feitos também em cartório, ainda que eventualmente dependa de uma homologação judicial nesses moldes facilitados por essa nova lei? Então, aquele caso que eu comentei, que o CNJ proibiu o divórcio em cartório por a mulher estar grávida, será que esse não é um caso que, diante dessa nova perspectiva, desse provimento, não poderia ser feito em cartório, desde que exista a homologação também depois judicial? Enfim, são novas perspectivas que nós estamos tendo com essa abertura dos serviços extrajudiciais e que pode afetar outras normas que hoje exigem só pessoas que fizeram essa desjudicialização, mas que ainda exigem que a pessoa seja capaz, maior e capaz. Talvez isso, num futuro próximo, possa ser alterado também, diante dessa perspectiva. Um outro comentário, até que a Cristiane já tinha falado também, que essa questão de ter uma limitação de até 5, né, mediadores por cada cartório, realmente tem cartórios que vai ser pouco, tem cartórios que vai ser muito, mas, em síntese, eu acho que também a nossa realidade, até porque é uma coisa nova, uma novidade, para a gente poder dar efetividade a ela, acho que a gente teria que se socorrer realmente de um banco de mediadores do próprio Tribunal de Justiça. A única coisa que eu acho, realmente, eu acho que se o cartório quiser fazer, o delegatário, necessariamente, ou o seu substituto, deve ser habilitado, né? Mesmo que utilize de mão de obra externa, porque, na verdade, ele que é o fiscalizado, ele que tem a delegação do poder público. Que ele tem que ser obrigatório. Exatamente. Não é eu acho. Facultativo. Eu acho que tem que ser obrigatório. Se o oficial ou o notarial... Ou substituto. Não, o substituto não estiver qualificado como mediador, ele não pode. Eu também acho. Nem a serventia poderá ser credenciada. Isso, porque eu acho que ele não teria capacidade nem de escolher... Exatamente. Como é que ele vai controlar aquilo? Exatamente. Ele vai saber se aquilo está certo, está errado. Eu acho que pode ser autorizado desde que ele, o titular, o substituto, seja... Tem que ser, é obrigação. Seja habilitado. Doutor Marcelo, eu acho assim, talvez não tenha a exigência, não tenha que ser o próprio tabelião, o próprio oficial, porque às vezes ele não tem nem perfil, né? Uhum. Mas que seja o substituto dele. Sim. Né? Uma pessoa substituto, ele é o substituto, claro. Que tem. Porque, mas na verdade. Tem que ter um representante. Uhum. Não, isso eu concordo também. E outro ponto, quer dizer, não é assim, de grande importância, mas o artigo 40, né, que será vedado aos serviços notariais de registro estabelecerem em documento por eles expedidos cláusula compromissária de conciliação e mediação judicial. Essa vedação, até entendo o porquê dela existir, até a doutora Trista já até abordou isso, mas eu acho o seguinte... Na verdade, se quer difundir que o melhor caminho, ao invés de litigar junto ao Poder Judiciário, seria primeiro tentar uma mediação ou uma conciliação, eu acho que poderia ser permitido que se colocassem essas normas e aí fazer uma outra vedação, de que vedado naquele mesmo serviço de cartório. Quer dizer, você pode colocar uma cláusula, ou então vedar, ou então não colocar genérica, mas eu acho que tem que difundir isso, muito pelo contrário, acho que tinha que ter em todos os contratos, devia ter uma cláusula dessa, não que obrigatória, mas indicativa de ser esse caminho, entendeu? É só isso, mas isso aqui é uma norma que também só me chamou a atenção, porque a doutora Trista falou. Mas esse artigo, ele é interessante porque ele dá abertura, a ele sim, acho que dá abertura para outras interpretações favoráveis aos cartórios. Uhum. Primeiro que fala que é vedado em documentos por eles pedidos. Uhum. Então, isso já é uma restrição somente para esses casos. Uhum. Ou seja, se uma pessoa fizer um acordo desse no escritório de advocacia e trouxer para o cartório, não acho que aí teria o... Ele pode, no artigo 23,
O impedimento. O 23 é que trata da cláusula. Da lei também? Da lei. Ah, da lei de mediação. Da né? lei. Uhum. Previsão contratual da mediação. Então, o que, é que poderá ocorrer? Se tem uma empresa, tem interesse em estabelecer nos seus contratos uma cláusula de mediação, né, ela escolhe, ela indica um ente, uma entidade que vai administrar essa mediação. É isso? Pode ser uma câmara privada e também poderá ser um cartório, não poderá? É, assim, se me permitem, a única coisa que eu discordaria, doutora Trícia, todos no mesmo plano de mediação extrajudicial? É, não, eu tô só... da sua colocação, porque, mais uma vez, eu penso assim, se muitas vezes a pessoa procura o cartório, eu repito, dizendo em cartórios do interior, isso é mais comum ainda, a pessoa procura o cartório em função da confiança, muitas vezes. Ah, eu não vou no cartório X, eu prefiro o cartório Y, porque eu já estou acostumada, gosto das pessoas. Então, eu não consigo entender especificamente a razão da vedação. Você faz uma escritura, por exemplo, de promessa de compra e venda, onde as pessoas convencionam que, se elas vierem a ter algum tipo de desentendimento, que elas podem resolver neste próprio cartório, que é o cartório da confiança, onde por elas isso que foram eu acho que praticar a vedação o ato. É equivocada. É. Então, eu também não concordo não com a vedação. Essa, eu só acho que... Eu não vejo, eu não vejo é o sentido para essa vedação. Objeto lícito, a gente estabelece a mediação, a autonomia da vontade. Eu acho que não impor, no sentido, terá que ser feita neste cartório, porque foi o cartório que lavrou a escritura, mas de uma forma opcional, podendo talvez qualquer seja tipo de essa diferença, não condicionar, mas permitir que seja feito. Aí eu concordo, Leandro, porque aí vira quase que um contrato de adesão. Né? Claro, claro. Mas não, se não é assim, eu não vejo. Assim, eu estou interpretando, assim, eu não sei se isso na prática faria muito sentido. E talvez no interior, talvez a preocupação tenha sido ainda maior. Ó, no mesmo cartório, só tem um cartório. Aí ele pode fazer a cláusula e também ele pode. Ai, mas ainda você não vai ter onde fazer. Não. Eu estou tentando entender o legislador. A preocupação, eu acho que ainda está existindo uma preocupação, nós não temos uma tradição de autonomia das partes no nosso sistema brasileiro. Então, nós temos um sistema, um ordenamento jurídico que é extremamente paternalista. É por isso por essa razão que chegamos aos 100 milhões de processos. Exato. Porque todo mundo resolveu no Brasil o seguinte: qualquer problema vai para o juiz. Exato. Qualquer coisa, igual o posto do Ipiranga. É. Todo mundo vai para o juiz. Pronto, está tudo aí. Não, é exatamente isso. E agora... Porque ninguém quer assumir sua responsabilidade de tratar seus problemas e tentar encontrar suas soluções para os seus conflitos. Todo mundo empurra para o juiz. Sim, mas eu acho que é por isso que esses atos normativos que estão vindo, eles ainda estão com muito uma preocupação com o interesse público, ainda com uma preocupação de proteção que ainda não foi desvinculada. Talvez, num futuro próximo, essa preocupação ela diminua, mas esse paternalismo estatal com a proteção de alguns interesses, ela ainda prepondera em nosso sistema. E eu acho que por isso que a gente tem uma lei onde abre para um sistema da consensualidade, que abre para um sistema de autonomia privada, e, de repente, a gente pega num artigo e restringe com o quê? Com medo da má-fé do cartório, com medo da má-fé da parte. Então, a gente ainda está amadurecendo, né? Má-fé do cartório. Não diga isso. Não diga isso. O cartório, o fundamento do cartório é a fé pública. Não, lógico, mas E, na verdade, aqui, o artigo 22, parágrafo único do provimento, ressalta isto, quando diz que será fornecida, elaborado o acordo, o termo de mediação. Então, diz assim: será fornecida, via do termo de conciliação de mediação, a cada uma das partes presentes à sessão, que será considerado documento público. Atenção, o termo de mediação e conciliação lavrado no âmbito de um cartório, de uma sessão de mediação ou conciliação no âmbito do cartório, é documento público. O que significa isso? É a mesma coisa do que um documento particular? Não. Tem um efeito jurídico importante.
a inversão do ônus probatório, porque o documento público ele possui a presunção de veracidade. E a outra parte é que vai ter que provar que aquele documento é falso. É. Não, mas, na verdade, nós estamos falando a mesma coisa. Assim, eu só acho que o legislador... Mas um termo particular não tem essa força. Não, não. Sim, eu estou falando desse artigo 40 do provimento. Eu acho que o receio do legislador de dar essa vedação foi esse. Foi um esgotado. Não, vamos encerrar, mas, por favor, eu fiquei com a terrível missão da plaquinha. Encerrar, vamos encerrar, 5 minutos só. Não, não faz. Calma. Não, professor. Complete, doutora. Por favor. Não, professor. Não, estou aprendendo. Olha, desde 2012 que eu vivo estudando esse negócio por causa do meu filho, e me meti nisso e estou até hoje mesmo. Mas é interessante. Não, eu concordo em número, gênero e grau com tudo que o senhor colocou, especialmente pela fé pública que o cartório tem. Enfim, é indiscutível a importância do serviço de cartório. É essencial. O pessoal fala, mas nunca vai acabar o cartório, porque o cartório é essencial e essa pela natureza da sociedade humana. E eu sempre disse que não havia, antes de haver essa regulamentação mesmo, eu sempre disse que não haveria ambiente mais propício de credibilidade social do que o cartório para se oferecer esse serviço de conciliação e mediação. Mas eu, por outro lado, embora eu também não ache que faça sentido essa colocação do legislador, eu entendi a preocupação dele, sabe? Eu entendi e agora talvez isso possa ser, inclusive, objeto de nova consulta. Isso tem a ver muito com as mediações empresariais. Porque no dia a dia, direto, por exemplo, lá no seu município, onde está lá? Você conhece só as pessoas que vivem ali, os conflitos que estão ali? Uhum. Né? Como é que vai escolher o outro? Não vai, a pessoa vai ali mesmo. Agora, empresas é outra coisa, os interesses empresariais são outros. Aí entra a cláusula de mediação, você escolhe alguém que vai administrar esse procedimento e aí segue. É isso. Mas eu acho que já esgotamos mais o tempo. Sim, e a paciência. O tema é palpitante. Por né? favor, eu acho que a gente vai ter Cláudia. Que ter mais alguns encontros aqui em relação a isso, para desenvolver um pouquinho mais. Nós trouxemos aqui alguns exemplares que vamos sortear para a nossa plateia querida do livro do Fonamec. Tá? Tem artigo da doutora Trícia aqui. Eu acho que eu não tenho. Olha, então, ó, já está querendo. Um aqui para a doutora Atrícia, então. Eu vou pedir, doutora Atrícia, que a senhora dê dois números para que a gente possa contemplar aqui nossos. 15. Eu tenho de 1 a 261, tá? Para vocês escolherem. Não, 15 já ganhou lá, ó. 15. Ana Cláudia Risse Ribeiro. Não? Ah, não. Então, espera aí. Ana Cláudia. Não é ela? Não ganhou? É ela ali. Ah, e você? Outro número? Doutora, mais um número. Não, pode sortear o meu. Eu tenho. Mas fala o número que fala. Qualquer um. Número. Vocês falam. 51. 51, ó. Cristiane Pimenta Gil de Almeida. Cris, agora você dá o seu palpite aí. Mais um número. Alto. Até que número pode ir? Até 261. Até 261. 261? 250. 250. Thaís Lugre Beraldo. Thaís Lugre Beraldo. Alguém lá do videoconferência também não, né? É de Volta Redonda? Ah, é? Volta Redonda? Confere? Ah, vai chegar aí, Thaís. Não, chegar pode aí, deixar, a gente vai mandar. Mais um, Cris. Legal. 20. Número 20.
Ana Paula Canosa Caldeira. Não, ó, eu faço questão de sortear o meu. Mais um número, pode? Não, pode. Tem o dela e tem mais um. Depois eu mando o seu. Esse pode entregar dela. Já tem mais um. Esse aqui é o de Volta Redonda. Mais um número? Fabião, dá você aí um palpite. 67, que é o número do provimento. Qual o número? 67. Da resolução. É. É Dulce Tereza da Cunha Power. Acabou? Tem mais um? Acabou? É, em nome do desembargador Cury, queria agradecer a presença de todos, já me comprometendo aqui em nome dele para fazer o próximo encontro, quando a gente tiver avançado um pouquinho mais na regulamentação. E quero fazer agora a entrega ao certificado da nossa palestrante, a doutora Trícia, agradecendo a presença dela aqui conosco. Bom, muito obrigado à presença de todos essa manhã, obrigado e esperamos que tudo se evolui. Um abraço e boa sorte a todos. Obrigado. Thank you.